sentido nós termos estas entrevistas com pessoas de diferentes áreas, diferentes idades, diferentes gerações, para que tu possas perceber e mostrar à comunidade qual é que é o mindset e qual é que é a forma de pensar de diferentes profissionais. E é muito bom, tu muitas vezes ouvires estas entrevistas, mais do que ver é ouvir e perceber que aquela pessoa trabalha naquela área, tem aqueles anos de experiência e já teve uma mudança de mindset tão grande e que já sabe como é que as empresas onde passou, onde trabalhou, como é que se adaptaram. Mas também nos ajuda a perceber muito como é que está o tecido empresarial, que é das coisas mais importantes, é que nós vemos que o tecido empresarial está quase todo na mesma fase. João, nós vemos empresas gigantescas, que foi aquilo que já falávamos, que pensamos que elas são perfeitas, e tu vês que elas estão anos-luz atrasadas. E tu começas a perceber, ok, pô, então não estou assim tão mal enquanto empresa. Então tu começas a perceber com este projeto que nós todos estamos a precisar de uma viragem. Nós todos estamos a precisar, se calhar, Portugal inteiro, desta questão da literacia digital. Nós estamos mesmo a precisar de apostar nisto. E este projeto tem mesmo isso de bom, hein? Está-nos a dar a entender o que muitos de nós profissionais já sabemos, mas que parece que há outras pessoas que estão a fechar os olhos, que isto do digital e a literacia digital pode ser perigosa. E nós vamos muito a tempo de começar a ir ao encontro de outros países e também trabalhar lá, não é? Temos aquela questão de, em Portugal, então se falamos de comércio eletrónico, não é? Que nós temos vindo a aumentar o número de volume de compras em comércio eletrónico, mas ainda compramos muito lá fora. Em Espanha, se tu fores ver, eles compram muito lá. Aqui não, aqui tu vais tentar buscar lá fora. Porquê que isso acontece? É questão de preço? É questão de infraestruturas, de logística? É questão de... estás à espera do quê? Então temos mesmo que perceber o que é que o utilizador está à espera, nós empresas, e com este projeto temos muito esse ponto de vista, tanto das empresas como dos utilizadores.